Two Play Session. Yo! Tá chegando conteúdo novo, Two Play Session, lá na nossa Two Play. Olha, é do House ao Techno, tem muito DJ bom aparecendo aqui, os nossos convidados, 60 minutos de muita música eletrônica, e você é o nosso convidado na nossa plataforma Two Play e também no YouTube. Vai lá, curta, assista a hora que você quiser. É conteúdo bom, é conteúdo novo, toda semana novidade pra você. Curte lá. Let's go! We'll be right back.